pela galera aí dos sanfoneiros do Brasil. Tô aqui com um excelente acordeãozinho aqui, uma gaita Scandale. Uma gaitinha reduzida aí, com 4 registros nas teclas. Possui uma pintura aí meio brilhosa. Ela tem esse detalhe vermelho aqui. Não sei se é uma mancha, não sei o que é isso, mas mancha não tá aparecendo não, que é. Parecendo que é detalhe dela mesmo, desse modelo. Possui 2 registros nas teclas, 120 baixos. A gaita muito conservada, como vocês podem ver aí. Pouco uso mesmo. Tem a parte de trás dela. Modelo aí Silvana 3. 100% italiana. O fole dela aí em perfeito estado. Bom, galera, aqui é a parte interna dela aí abaixo da tampa. Perfeito estado aí. Os registros aí funcionando perfeitamente. Aqui a tampa dela. Galera, eu tô aqui com a parte interna aí da acordeon Scandale. Silvana 3. Bom, aqui ó, os castelos aí das teclas, né? Segunda de voz. Afinadíssima. Muito conservada. As vozes aí em perfeito estado. Quarta de voz nos baixos. Também muito conservados aí, afinado. Olha o fole dela aqui, ó. 100% também. Não possui defeito nenhum. Puro, remendo, nada. Bom, galera, então é isso aí, né? Para comprar é só acessar nosso site aí, www.sanfoneirosdobrasil, e não se esqueçam de se inscrever em nosso canal. Beleza? Maiores informações é só entrar em contato. Valeu!